Boa noite a todos. Bem-vindos ao primeiro seminário virtual de barragens organizado pela Geotecnia Brasil. Também temos que agradecer o apoio ao evento por parte da ABGE, do CBDB, da PUC-Rio e do Clube de Engenharia do Rio de Janeiro. O tema de hoje é um tema importantíssimo, ou seja, a avaliação de rejeitos em termos de suscetibilidade à liquefação e resistência liquefeita. E o palestrante de hoje é o Mauro Júnior, que irá apresentar mais um tema sobre engenharia de barragens e estruturas de contenção de rejeitos. Sem mais delongas, eu gostaria de apresentar o nosso palestrante de hoje. Aqui. Mauro Júnior é engenheiro civil, formado na Universidade Federal de Ouro Preto e mestre em geotecnia pelo Núcleo de Geotecnia da UFOP, no GEO. Tem experiência na área de geotecnia de mineração, com destaque para os seguintes tópicos: modelagem numérica, estudo de liquefação, análise de risco. Atualmente, ele é coordenador de geotecnia da Pimenta de Ávila Consultoria. Muito obrigado, Mauro, por sua presença e por apresentar esse tema tão importante no contexto atual da geotecnia. Por favor, the floor is yours. muito obrigado, Cirone. Queria agradecer aqui a turma do Geotecnia Brasil pelo convite, né, especialmente o Felipe, né, que é quem fez um contato inicial para a gente dar essa palestra aqui, ter essa conversa, né, de um tema que está bastante difundido na mineração. Então, acho que tenho certeza que nossos ouvintes aí também estão estudando esse assunto e devem ter também inúmeras contribuições para dar nas discussões. Eu vou, então, aqui projetar a tela e vocês me avisem aí, por favor, se tiver tudo certo, se tiver algum problema, vocês me falem, por favor, tá? Tá aparecendo sim, Mauro. Estamos vendo, ótimo. Sim, tá? Ótimo. Bom, deixa eu ver se eu consigo pegar o pointer aqui. Ok. Então, essa apresentação, hoje a gente vai buscar discutir aqui as metodologias que a gente possui, pelo menos as mais difundidas, né, e as mais usuais, né, para a gente avaliar a suscetibilidade, né, à liquefação dos solos, e aqui especialmente com destaque nos rejeitos, né, e com base no ensaio CPTU, né, o ensaio do Cone, e vou falar um pouco adiante ali do Cone, porquê, né, do uso do Cone para essa avaliação. Eu expandi um pouco essa apresentação, porque é uma apresentação que eu tinha feito recentemente para o CBDB, e também coloquei aqui alguns itens de determinação de resistência liquefeita, e até percebi que agora que o título não está contemplando corretamente o que deveria estar, porque é a avaliação da suscetibilidade à liquefação e determinação da razão de resistência liquefeita. Então, peço perdão ali, o título não foi atualizado. Mas a itemização que eu pensei para essa discussão, a gente começar aqui com algumas definições, né? É importante a gente definir o que é a liquefação, né, e entender minimamente esse fenômeno, né? Alguns parâmetros de estado crítico, né, que a gente precisa entender para entender bem os métodos. E na sequência a gente entra de fato no ensaio CPTU, e aqui eu vou dar um overview no ensaio. Acho que não vou gastar muito tempo aqui no ensaio, porque é um ensaio que está bastante também difundido na consultoria de mineração. Quem trabalha nessa área deve estar cansado aí de interpretar CPTU recentemente, né? E depois as metodologias de avaliação do potencial de liquefação dos solos. Aqui eu destaquei algumas, né? O trabalho do Olson, né? Os trabalhos que foram feitos ali pela turma do Jeffries, né, que a gente chama, muitas vezes chama esse método de Plues et al., mas é o trabalho do Jeffries, na verdade, com o BIM, desde a década de 80, final da década de 80. Os trabalhos da Cheryl, né, que também tem uma envoltória da bibliografia que ela apresenta, e aqui o trabalho do Peter Robertson, que é talvez o mais utilizado, né. Aqui tem alguns comentários que eu vou fazer sobre comportamento de areias e de materiais mais argilosos. E na sequência a gente entra aqui para os métodos de determinação da razão de resistência liquefeita.
E aqui busquei colocar também algumas contribuições do Robertson, né, do Olson em 2001, Robertson em 2010 no trabalho dele, e depois atualizado por Jeffers e Bean, e recentemente uma nova atualização que ele apresentou, algumas modificações no trabalho e algumas considerações finais aqui. E antes disso, um exemplozinho, só para a gente entender, né, como que se aplica na prática. Então, é um tema extenso, né, vou tentar ser objetivo aqui, peço perdão por não ter condição de explicar, talvez, no detalhe cada um desses métodos, porque exigiria mais tempo, né, mas aqui, para ser breve, a gente vai passar mais rápido por eles. E as referências vão estar sempre indicadas também, então, quem tiver interesse, pode buscar. O fenômeno de liquefação, né, para já entrando nas definições aqui, muita discussão se deu na bibliografia a respeito desse fenômeno, muito porque existia duas escolas estudando liquefação em mais ou menos o mesmo tempo, né, e estudando sob pontos de vista diferentes, né, a turma da California Berkeley com o CID estudava liquefação nos carregamentos dinâmicos, e a turma de Harvard, principalmente com o trabalho do Casagrande e depois o seu orientando, né, o aluno de doutorado, o Gonzalo Castro, em 69, estudava do ponto de vista de carregamentos estáticos, monotônicos, né, sobre tensão constante. O que nós vamos discutir aqui é a liquefação, né, do trabalho do Casagrande, que a gente chama de liquefação, às vezes, estática, né, mas que assim, induzida por um carregamento dinâmico. Tá? Então, o termo mais comum tem sido chamado de flow liquefaction, né, para sair desse termo estático. Mas é a liquefação, vamos dizer assim, do Casagrande. E o que o Casagrande observava já na década de 30, final da década de 30, era esse comportamento das areias que ele ensaiava, ainda em ensaios em condições drenadas, né? O Casagrande, a maior parte dos ensaios dele que ele estudou sempre foi em condições drenadas, só o Gonzalo Castro que depois conseguiu desenvolver os ensaios sob volume constante. E ele percebia, né, que areias densas, quando submetidas ao cisalhamento, né, tendem aumentar de seu índio vazio, tendo, né, a dilatar durante o cisalhamento, aumenta o índio vazio, ao passo que areias fofas, né, elas tendem a reduzir de índio vazio durante o cisalhamento, né? Então, areias densas têm um comportamento que a gente chama de dilatante, e areias fofas têm um comportamento contrátil, né, sobre, né, numa condição de carregamento drenado, né, em que a deformação volumétrica é permitida. O Casagrande até chegou a conjectural que poderia acontecer em condições não drenadas, né, mas quem demonstrou isso de fato foi o Gonzalo Castro, no trabalho do doutorado dele, e ele conseguiu demonstrar o comportamento da liquefação, e uma definição que ele usa, eu acho bastante boa para entender de linhas gerais o fenômeno, essa que eu coloquei aqui, né, foi uma tradução literal minha aqui, mas é onde ele coloca, né, a liquefação é o fenômeno pelo qual a massa de solo sofre tamanha redução em sua resistência ao cisalhamento, que a mesma flui, né, se espalhando até que as tensões cisalhantes atuantes no interior dessa massa se tornem compatíveis com a resistência liquefeita, né? Então, ela tem é um mecanismo de ruptura em que você tem uma perda de resistência muito grande, né, pós-pico, vou mostrar isso adiante, e nessa perda de resistência a massa de solo pode fluir, e ela vai repousar numa condição em que há equilíbrio de tensões, né? Ou seja, as tensões atuantes, elas têm a magnitude da resistência liquefeita, e como a resistência liquefeita é muito baixa, ela vai repousar numa condição bastante flat, né, bastante horizontalizada. O que o Casagrande mostrava, então, nos trabalhos, né, antes dos trabalhos do Castro, ele era algo semelhante a isso aqui, né? Os ensaios que ele fazia, a maior parte era necessariamente direto, né, sob condições drenadas, né, ou a amostra não estava saturada, ou com carregamento lento o suficiente que não permitisse a geração de pora pressão. E o que ele percebia era, né, aqui tem três gráficos aqui, se a gente começar do A aqui descendo, né, ele percebia que áreas fofas tinham comportamentos mais dúcteis, né, do ponto de vista de tensão e deformação, e áreas mais densas, elas tinham esse pico de resistência, e depois uma perda de resistência e ia caminhar para uma resistência residual da ordem de grandeza, muito semelhante à resistência da área fofa. Isso em condições drenadas, tá? Em condições drenadas. Isso devido ao embrigamento dos grãos, né? Aqui tem o embrigamento dos grãos, e depois que você perde esse embrigamento, ela perdia a resistência. Do ponto de vista da deformação volumétrica, nessas áreas fofas, né, elas, então, suponha que você, né, começa seu ensaio lá, trexial, com um índice de vazios aqui, X', né? O que vai acontecer ao longo do ensaio é que ela vai reduzir de índice de vazios, né, até que ela
encontrem um índice de vazios residual aqui ao final do ensaio, as areias fofas. E as areias densas, elas fazem o comportamento oposto, né? Essa areia densa começa com um índice de vazios bastante inferior, né? A areia fofa vai aumentando, vai dilatando durante o cisalhamento e vai caminhar para o mesmo índice de vazios, né? Que a areia que a amostra que foi ensaiada em condição fofa, né? O índice de vazios que ele denominou de índice de vazios crítico, né? E também uma observação que ele já fez nessa época era de que existia um índice de vazios, né, para esse nível de tensão confinante aqui, que ele estava estudando aqui, no caso, 1 kgf por centímetro quadrado, existia lá um índice de vazios que, quando ele se cisalhava nessa condição, né, não havia a variação volumétrica. Cisalhava sem variação volumétrica nenhuma. E o que ele percebeu é que esse índice de vazios não era uma propriedade intrínseca do solo. Esse índice de vazios, ele variava à medida que você também variava as tensões de confinamento. Então, se essa amostra aqui foi, né, esse ensaio foi feito a 1 kgf por centímetro quadrado, se fosse feito a 2 kgf, né, a 3, 4, 0,5, isso variava o índice de vazios crítico, né, que é o índice de vazios sobre o qual não há deformação volumétrica para aquele nível de tensão. Ele iria variar e existia, na verdade, uma reta, né, que ele denominou aqui de E-line, tá? Uma reta no espaço índice de vazios, tensão confinante aqui, uma reta que ele chamou de E-line, que representava o conjunto dos pontos, né, de índice de vazios crítico e tensões de confinamento no ensaio de cisalhamento direto dele. Então, portanto, um gráfico aqui de índice de vazios por tensão normal de confinamento, essa relação dava uma reta, né, os pontos, existe uma reta que representa a condição dos índices de vazios críticos e tensão confinante desses ensaios. As retas que estão aqui adicionais são as linhas de compressão, né? Não comentei delas aqui, mas linhas de compressão da amostra fofa, da amostra medianamente compacta e da amostra densa. Bom, então um dado ponto, né, esse ponto P aqui, um dado ponto no espaço E sigma linha N, né, ele é uma dada condição inicial, né, de cisalhamento aqui no ensaio de cisalhamento direto dele, teria duas condições de trajetória possível. Se ela fosse numa condição drenada, né, não há geração de pressão, portanto não há variação de tensão vertical efetiva, então ela caminharia com redução de índice de vazios até atingir a reta E-line, que é a condição última, residual, né, do solo. E ele não conseguiu demonstrar, mas sabia que se ela fosse feita, né, se o ensaio fosse feito em condição não drenada, não permitindo deformação volumétrica, ela não teria como mudar o índice de vazios. Então, ela teria que caminhar para a condição última, reduzindo, né, a tensão de confinamento, tensão vertical efetiva. E se não há variação, né, da magnitude da tensão confinante, essa redução de tensão efetiva só pode se dar por geração de pora pressão, né? Então, há geração de pora pressão, reduz tensão vertical efetiva e ela caminha em direção à E-line. Bom, se você tem uma redução de tensão vertical efetiva, a consequência disso, né, que a resistência ao cisalhamento é uma função da tensão vertical efetiva dos solos, então a consequência disso é que você teria que ter perda de resistência. Isso ainda em condições drenadas, né, mas como eu disse, quem demonstra isso na sequência nos trabalhos em 69, né, é o Gonzalo Castro, que é o aluno do Casagrande que consegue realizar esses ensaios que o Casagrande tanto queria. E aí esses são os resultados que ele obtém. Tá, esse paper aqui é de 79, mas os resultados são da publicação do Gonzalo Castro de 69. Então aqui ele tem algumas amostras, resultados típicos que ele obtém, né, para as areias que ele estudava. Uma amostra A, com densidade relativa aqui da ordem de 30%. Ela atinge um pico, né, de tensão de desvio máxima, né, no site triaxial. Então atinge um pico, depois perde a resistência de forma muito rápida, né, muito abrupta. E ela vai atingir uma resistência residual, liquefeita, um estado crítico, bem inferior à resistência de pico que ela atingiu, né? Então, uma grande fragilidade, uma grande perda de resistência. E algumas observações são interessantes, né, de observar nesse ensaio, é a velocidade da perda de resistência, né? Ele demora, né, algo em torno de 0,2, uma fração de segundos, para vir do pico àquela condição liquefeita num ensaio sob tensão constante. Desculpa, ensaio de tensão controlada. Então, ele demorava 0,2, 0,14, uma fração de segundos para 20 pico ali que é feita. E a geração de pora pressão, né, se configurando lá, o que o Grande imaginava, né, de fato, a geração de pora pressão muito alta, né, de tal forma que uma amostra como essa
doar aqui, né, mostrar, ela praticamente não tem tensão vertical, tensão confinante efetiva ao final do ensaio, né, o sigma 3F dela, linha, né, é praticamente 0,15, quer dizer, ela gera de poropressão aqui a mesma magnitude de tensão de confinamento, então, de tal forma que ela perdeu, né, todo efeito efetivo ali de confinamento da amostra no ensaio triaxial. E à medida que você aumentava a densidade relativa, você caminhava para um comportamento que a gente chama de strain softening, né, de amolecimento, para um comportamento de strain hardening, né, de endurecimento. Então, as amostras com 44% de densidade relativa já não tinham essa perda tão acentuada, e as amostras com 47% já tinham uma contração inicial, né, no gráfico de poropressões, seguida de uma dilatação em estado crítico, né, em altas deformações. Então, ela contrai, mas depois dilata. Tem uma transformação de fase, né, que a gente chama. E até tinha aqui plotado aqui esse ensaio D, né, que está aqui em cima, seria um ensaio drenado, né, então é interessante notar, né, como que, e para a mesma densidade relativa, 30%, né, então a resistência drenada da amostra, ela é dessa magnitude aqui, bem maior, e a resistência não drenada dela é ainda mais residual, né, praticamente zero. Então essa é a grande questão da liquefação, né, em condição não drenada, o material colapsível, ele perde bastante resistência. Vou introduzir alguns parâmetros de estado crítico, são importantes para a gente entender os métodos, né, que vamos discutir adiante. E aqui eu coloquei uma frase do Jeffries, que é bastante emblemática para a gente que mexe com, né, solos difíceis de amostrar, né, solos não coesivos, como os rejeitos muitas vezes são, aí, rejeitos de mineração, somente minério de ferro, né? A gente muitas vezes vai ter que ficar a maior parte do tempo confiando nos ensaios, usando, né, os ensaios de campo, né? Porque é muito difícil obter amostras indeformadas para obter a condição in situ desses rejeitos. Então ele coloca, né, estimar o estado do solo, né, estimar essa condição de estado do solo a partir de ensaios de penetração, como CPTU, é a espinha dorsal, né, é o backbone de uma análise de liquefação, por isso que é tão importante o CPTU nesse caso. Aqui eu coloquei, né, um diagrama PQ típico, né, dos materiais que são altamente contráteis, né? Então, só para elucidar aqui alguns conceitos, não vou ter, né, tempo aqui para entrar demais nos conceitos de estado crítico, mas é importante entender alguns parâmetros, né? Então, uma ensaio triaxial, por exemplo, né, como a gente mostrou ali do Castro, de amostras de somente areias, né, muito fofas e colapsivas, né, com alto índice de vazios, o comportamento que a gente observa é esse típico, né, aqui nas curvas A e B, né? Então você tem uma contração bastante acentuada, geração de poropressão. O Slade introduz essa ideia, né, da linha de colapso, né? Então você vai atingir aqui essa linha de colapso, que é a linha que representa aqui os estados de tensão máximo, né, de cada uma das amostras, e a partir daqui você tem a perda de resistência, a colapsibilidade do material, ele vai lá caminhar para o estado crítico, né? Então você tem tipicamente a linha de colapso e a linha de estado crítico, cuja inclinação, né, a taxa aqui da a taxa do PQ aqui nesse espaço, a gente chama de Mi, né, um Mi maiúsculo, e esse é um parâmetro na inclinação ali em estado crítico no espaço pelinha. Aqui um comentário que é importante ter em mente, né? Uma estrutura qualquer lá, uma superfície de ruptura, melhor dizendo, em cada ponto da superfície de ruptura existe um estado de tensão, né? Então o ponto A, por exemplo, pode ser um estado de tensão que está aqui, e o ponto B pode ser um outro estado de tensão que está aqui. E para você ter o que a gente chama do gatilho, a liquefação, né, engatilhar a liquefação, basta você atingir o estado de tensão máximo, que é dado pelo envoltório de colapso. Então, qualquer que seja o gatilho dinâmico ou estático, ou até a deformação, a estrutura, se a deformação ocorrer, pode haver geração de poropressão e jogar ele na envoltória de colapso. Uma vez jogado na envoltória de colapso, aquela região, aquele ponto que está naquele estado de tensão, vai perder resistência, se for um material contrátil, se tiver liquefação. E o que ocorre vai ser uma redistribuição de tensões, né, já que ele não consegue mais suportar aquele nível de tensão todo. E essa redistribuição de tensões pode gerar uma ruptura retrogressiva, né? Então, esse ponto aqui, muito pertinho da envoltória de colapso, ele pode atingir a envoltória de colapso, perder, né, resistência, liquefazer, mobilizar essa região, outro ponto também perde, você tem uma ruptura retrogressiva, né? Então, esse é o conceito, e um conceito que a análise de equilíbrio limite não pega,
né? Porque a análise de equilíbrio limite, ela parte da premissa que os fatores de segurança são iguais em todas as fatias, o que não é verdade. Então, aqui eu nem vou discutir isso tanto, só queria elucidar aqui, apresentar os parâmetros, né? Mas é importante ter em mente as limitações dessas análises de equilíbrio limite para resistência de pico, principalmente, porque você não consegue avaliar estado de tensão, né? Bom, então apresentei o Mi, né, a inclinação da linha de estado crítico no espaço pela linha Q, e eu preciso também apresentar o parâmetro de estado, né, para a gente entender as metodologias adiante. Então, Jeffries e Bean vêm já há algum tempo introduzindo essa ideia do parâmetro de estado, que nada mais é do que a distância, né, do índice de vazios in situ para o índice de vazios no estado crítico, uma dada tensão efetiva média, né? Então, para um dado pela linha, a distância entre o índice vazios in situ e o índice vazios no estado crítico é o que a gente chama de parâmetro de estado, calculado no espaço E pela linha, né? E aqui, representado nesse mesmo espaço E pela linha, eu coloquei a linha de estado crítico, né, com a sua equação clássica, também está lá no livro do Jeffries. Só definir aqui, né, as invariantes de tensão, isso eu vejo que tem muita confusão ainda, muitos S'T's, que na verdade são PQs, né, ou PQs são S'T's, porque existe uma definição de invariante de tensão de Cambridge, uma do MIT, e a gente normalmente aqui em liquefação usa a de Cambridge, que é a que está aqui acima. E a inclinação dessa linha, né, embora a gente saiba hoje que para altas tensões não é uma linha, ela tem uma curva, mas essa inclinação que a gente chama de lambda 10 no espaço, quando você normaliza, você usa aqui o log de P', log 10 de P', ou lambda apenas quando você usa o logaritmo neperiano aqui no eixo X. Então você viu uma linha estado crítico no P' aqui, viu uma linha estado crítico no E'. Mas é porque, na verdade, essa linha estado crítico, ela é tridimensional, né? A gente projeta ela em planos que a gente quer enxergar, né? Então aqui, tirei do livro do Atkinson essa figura, né, onde você tem aqui a linha de estado crítico, em que eu projeto ela aqui no espaço P' aqui, ela dá essa projeção cuja inclinação a gente chama de Mi, né, passando pela origem, e quando você projeta ela aqui no espaço E', ela dá uma outra linha, né, que a gente chama também de linha de estado crítico, no espaço E', inclinação, né, aqui é lambda ou lambda 10, se o P' estiver em log 10 ou no logaritmo neperiano. E aqui também a linha de consolidação normal, né, que a gente sempre representa junto com a linha de estado crítico, né, a linha de adensamento. Bom, então alguns conceitos foram rápidos aí, só para introduzir um pouco do que a gente precisa entender aqui para os ensaios. E aqui eu vou falar agora do CPTU, né? O teu ensaio mais utilizado, mais amplamente utilizado para avaliação do potencial, da liquefação dos solos, né? Na verdade, para avaliar o estado do solo, em linhas gerais, né? Avaliar se é contrátil ou dilatante. E algumas tentativas, até existe na bibliografia, né, de usar o ensaio SPT, né, para fazer isso. Eu acho que o próprio Olson tem lá a envoltória dele para SPT, mas o problema da SPT é que você tem alguns problemas da SPT, mas um deles é que você não tem muita repetibilidade, né? E no trabalho do livro do Jeffers, ele apresenta esse exemplo, né, em que ensaios SPT são realizados próximos uns aos outros, né, e a gente vê uma dispersão grande de resultados, né, é o mesmo. Aqui no caso, acho que 2 metros de distância entre furos, né, um ensaio realizado com medição de energia, uma condição bastante bem feita e controlada, e mesmo assim você tem uma dispersão aqui de resultados grande, né? A repetibilidade do ensaio não é muito boa, né? Ao passo que o CPTU você consegue obter os mesmos resultados fazendo várias vezes o mesmo teste, o que é uma forma de avaliar se o negócio é bom ou ruim, né? Se você faz toda hora o mesmo ensaio e fica dando coisa diferente, é porque você não tem muita confiança naquele método. Mas não só isso, né? Você não tem no SPT nenhuma informação quanto à geração de poda pressão, você vai num solo muito fofo ficar lá vendo zero golpes, um golpe, né? Isso não diz muita coisa. Então, o CPTU, ele tem algumas vantagens assim, em relação ao SPT, e por isso que é um ensaio bem mais usado. Em linhas gerais, lá o Jeffers argumenta que o SPT ele é 4 a 5 vezes menos repetitivo, menos reproduzível, né, do que o CPTU, né? Você tem maior chance de fazer repetidas vezes e obter resultados diferentes, o que não é bom, né, para um ensaio que você está querendo fazer para obter parâmetros de estado crítico, por exemplo. O ensaio CPTU
É um ensaio bem simples, né? Consiste na calibração de um cone no solo, na velocidade padrão de 2 cm por segundo. Aí você consegue fazer a aferição de algumas quantidades, como a resistência de ponta, o atrito lateral na luva do cone e a pora-pressão ao longo da cravação. Pora-pressão pode ser medida tipicamente em 3 posições, né, típicas, né, na ponta do cone, atrás da ponteira cônica ou na luva do cone. Muito se discutiu a respeito disso, né, na década de 80, 90, né, a posição ideal, quando começaram a introduzir a pedra porosa no cone e fazer as medições. Bom, mede aqui, mede no 1, 2, mede na posição 1, mede na posição 1, 2, e se convencionou, hoje é praxe, né, mede na posição 1, 2, porque você precisa fazer uma correção aqui no, na resistência de ponta, e essa é a posição ideal para corrigir, né, essa resistência. Além de ser, além do problema de abrasão que você tem aqui na posição 1, né, tá na ponteira cônica, ele desgasta, tende a desgastar mais. Embora tenha muito valor na posição 1, em argilas pré-adensadas, por exemplo, essa é uma informação muito interessante que você pode usar para calcular OCR, estimar OCR, porque as pressões na ponteira do cone são maiores, né, do que atrás do cone. Muito maiores, né, em argilas pré-adensadas. Hoje você já consegue obter outras variáveis, né, também do cone, então você consegue obter com um ensaio só, pelo menos 5 quantidades. Né? Consegue obter QT, U2, UFS, típicos, né, mas se você fizer um ensaio sísmico, você consegue obter UVS, e consegue obter também T50, e nem coloquei aqui, poderia colocar U0, né, se você permite um ensaio de dissipação até a estabilização completa. Então você consegue obter pelo menos 5 quantidades aí, de forma muito simples, um ensaio repetitivo e fácil de ser executado. Algumas dificuldades com o cone, né, a saturação da pedra porosa é uma delas, né, o ensaio precisa ser executado na condição em que a pedra porosa esteja saturada, né, isso durante o ensaio, né, então isso é um desafio em algumas circunstâncias, e aqui a gente vê um exemplo que o Luna apresenta no livro dele, em que à medida que você perde saturação da pedra porosa, as suas leituras ficam bem piores, né, então você tem uma perda muito grande de qualidade aqui nessa informação, isso vai afetar nos parâmetros normalizados, por exemplo, né. Um efeito que é bem conhecido já, mas que é bom ressaltar, que tem que ser feito sempre, né, a correção de QC por QT, devido ao efeito de áreas desiguais, né, isso é praxe para quem já mexe com cone, mas a pora-pressão U2, ela atua no que a gente chama aqui de ombro do cone, né, não atua na face inteira, então isso gera a necessidade de você corrigir a pora-pressão, a resistência de ponta, é devido a esse efeito de áreas desiguais. E aqui eu trago um exemplo também do livro do Lune, em que ele mostra a importância dessa correção, né, aqui são vários cones com valores, com coeficiente de correção diferentes, né, o Azinho ali, diferente, e quando você corrige cada um para o seu Azinho, você tem valores iguais, né? E o mesmo acontece para o atrito lateral, né? O atrito lateral também deveria ser corrigido, né, para esse FT, só que mais difícil corrigir para o atrito lateral, porque você precisaria reconhecer a pora-pressão atrás da luva do cone, né, na posição U3, né? A gente raramente conhece essa pora-pressão aqui, então é difícil corrigir. Agora, a magnitude dessa correção, ela é bem reduzida se o cone tiver o que a gente chama de extremidades transversais iguais, né? Se a pora-pressão, desculpa, se a área transversal aqui na base do cone for a mesma no topo da luva do cone, né? Se o cone tiver luvas transversais iguais, essa necessidade de correção, ela é bastante reduzida, porque esse ASB aqui fica igual ao AST nessa equação e você reduz a necessidade de correção, que é o que já acontece hoje para a maior parte dos cones. Mas mesmo cones que você faz a correção, né, e aqui tem um exemplo do Lune, ele mostra que ainda assim tem casos em que precisaria corrigir. Né, aqui uma razão do valor corrigido pelo valor medido. Né, se fosse 100%, né, não tivesse necessidade nenhuma de corrigir, seria 1. E aqui você tem alguns trechos aqui em que essa razão dá 0,8, 0,9 e tal. Então precisaria de ter uma correção, e por isso que o FS é um dos parâmetros mais difíceis do cone. Sem falar em questões de aferição de calibração de cone e valores muito pequenos, difíceis de ser medidos pelo FS, mas além disso também tem as questões de correção de áreas desiguais que a gente não consegue fazer. Bom, esse é o panorama de cone e liquefação, e agora vamos entrar no que interessa, né, na proposta da apresentação, que são os métodos, né, para avaliar
o potencial de liquefação dos solos e dos rejeitos, né? É, uma frasezinha do Wolff aqui que também coloquei para a abertura do tema aqui, né, onde ele comenta, né, que praticamente todos os casos e fenômenos de liquefação poderiam ser explicados por um conceito muito simples, né, desenvolvido há 60 anos atrás, na época da tese dele, que é o conceito de estado crítico do Cassegrain na década de 40, né, que a gente começou a apresentação exatamente vendo aquela imagem do Cassegrain. É, bom, Olson, basicamente o que ele fez no trabalho de doutorado dele em linhas gerais foi avaliar 33 casos de ruptura por liquefação, né, vários casos históricos de ruptura por liquefação, dos quais a maior parte são rupturas por liquefação devido a carregamentos dinâmicos até, e com base nisso testar algumas envoltórias que pudessem ser usadas para classificar os solos em contratas dilatantes, né. É, com base nos casos históricos, ele acaba sugerindo a envoltória proposta por Fee e Robertson em 95, que ela é em função do N160, ela foi feita para SPT, e ele acaba adaptando essa envoltória, né, do Fee e Robertson para o CPTU. E para fazer isso, ele precisava usar uma relação, né, uma relação QC por N60, né, qual que é a relação entre a extensão de ponta do cone para o número de golpes do ensaio SPT. Ele usa 0.6 para essa correção. É, então, ele chega nessa envoltória com base no QC1, tá? É um QC1, nada mais é que a resistente ponta normalizada aqui, normaliza com base nessas equações do CID, e chega nessa envoltória que ele mostra lá no trabalho dele. Então, tá aqui, né? Fee Roberts 95, né? O autor da envoltória, relação QC por N60 0.6, recomendado para uso. É, bom, qual que é o problema do método Olson? O Preto Dolce, o próprio autor reconhece isso em 2009, né, e alguns alunos dele também já desenvolveram alguns trabalhos nessa área, que ele tem um problema de compressibilidade. Ele não contempla o efeito da compressibilidade dos solos. E aqui, né, ele mesmo coloca, né, devido às propriedades únicas, né, dos rejeitos, potencialmente, né, alta compressibilidade, os rejeitos eles precisam de atenções adicionais quando usar o método do Dolce. Quando a gente está, quando eu estou dizendo compressibilidade, o que eu quero dizer, né? O QC, ele é afetado pelo confinamento, né, do tensão, né, do ponto, confinamento daquele ponto, mas também é afetado pela quantidade de finos que existe no solo, né? Um solo que tem mais finos tende a ter um QT menor do que areias, por exemplo, mais quartzosas e que não tem nenhuma fração de finos. Então, esse exemplo, a gente pode pensar aqui olhar esse gráfico do Robertson e Campanella, por exemplo, em que você tem aqui conjuntos de densidade relativa, né, 40 e 80, mas se você focar no conjunto de 80, por exemplo, num dado conjunto de densidade relativa, o QC ele é menor, né, à medida que você aumenta a compressibilidade, né? Por exemplo, esse ensaio, aqui são ensaios em câmera de calibração, tá? Esse ensaio em câmera de calibração aqui é a Hilton Mind Sand, que é uma, ela já tem mais finos, ela é uma areia mais compressiva. E você vai aqui até essa Monterey Sand, que já é mais quartzosa, mais uniforme. Então, à medida que você aumenta a compressibilidade, né, à medida que você sai aqui de alta compressibilidade para baixa compressibilidade, de 1 em direção a 3, você aumenta o QC, né? Então, solos de alta compressibilidade têm menor resistência, são mais fáceis de cravar, né? Tem menor resistência à cravação do que um mesmo solo com a mesma densidade relativa, mas de baixa compressibilidade. Ele vai ter maior resistência à cravação. Então, quando você usa só o QC, né, na sua envoltória, você não está considerando o efeito de compressibilidade, né? Quer dizer, se você estiver fazendo a CPTU num rejeito muito, muito compressível, ele sempre vai ter baixa resistência de ponto. Então, portanto, sempre vai ficar dentro da envoltória. Isso não é uma avaliação de estado, né? Você está avaliando se ele é compressível ou não, até mais do que se ele é contrátil ou não. Então, ele reconhece isso no trabalho de 2009 e sugere que essas envoltórias deveriam ser adaptadas aqui para solos de alta compressibilidade. E aqui ele sugeriu inicialmente, né, o QC por N60.6 aqui, ela é típica de solos de baixa compressibilidade. Então, quando você está lá em rejeitos e tal, mais compressíveis, essa envoltória deveria ser deslocada para dentro do ábaco. E se a gente olhar... Ah, deixa eu só voltar aqui, né? E um detalhe.
o lambda 10, né, a inclinação da linha estado crítico lá no espaço EP' é da casa de 0.03, que ele sugere para baixa compressibilidade, e para alta 0.17. E quando você vai no Jeffers e Bean para ver os casos que eles conseguiram tirar a linha estado crítico, né, você vai ver que a maior parte dos rejeitos siltosos, adenosos, estão na faixa de média alta compressibilidade. Eles não têm, né, a exceção de, salvo engano, um aqui, no final, que tem aqui 0.02, né, os demais todos estão acima de 0.03, então todos estão ou média ou alta compressibilidade. Então você fazer uma envoltória só com base na resistência de ponta, você tem um problema de compressibilidade que não está endereçado na envoltória, e você teria que corrigir essa envoltória. Agora, você pode corrigir a envoltória usando o lambda 10, como ele sugere, né, o autor sugere, ou você pode buscar uma outra variável de compressibilidade. E a relação QCN60, ela depende do D50, do diâmetro médio das partículas. Se essa razão depende do diâmetro médio das partículas, ou da granulometria das partículas, ela é uma função de compressibilidade. Então, você poderia mexer na relação QCN60, que ele sugeriu, ao invés de usar 0.6, né, que estou mostrando aqui que 0.6 só é válido para areias, né, areias médias, areias mais grossas, você poderia usar um 0.2 nos rejeitos, né? Então, essa é uma forma de alterar a envoltória, que a gente, inclusive, fez isso no paper que a gente publicou recentemente no CPT22, em que essa foi a proposta de correção da envoltória, modificando essa razão 0.6 que o autor usou. Vamos lá, então, para o Plus, né? Mudando para Plus. Plus também tem o trabalho, né, de equações para determinação do potencial de liquefação. E é um trabalho que tem sido, né, ele é da década de 90, mas ele tem sido extensamente revisado e com inserção de novas datas, novas informações, e continua dando resultados legais. Então, ele, né, até a passagem aqui do Rage, aqui, do próprio Jeffers, né, falando do trabalho do Rage, que é um método que sobreviveu, né, o teste do tempo, de fato é mesmo. O trabalho do Plus, ele, na verdade, é uma série de contribuições que foram feitas desde a década de 80, né, começando lá com o Bean e com o Jeffries nesse conjunto de papers que eles publicam no final da década de 80. Depois o Plus vem com as equações, a Cheryl tem uma série de papers também que ela usa esses métodos junto com expansão de cavidades e tal. Poderia estar também aqui o Rosby, Té e Rosby também é um paper que acabou influenciando essa evolução aqui. Chegou nas equações finais que o Jeffers apresenta lá no livro dele. A equação genérica do Plus, ela é essa aqui que eu estou mostrando no canto superior esquerdo, aqui em que você calcula o parâmetro de estado. Não isolei essa equação, né? Teria que isolar aqui o parâmetro de estado, mas ela depende do QP, né, que é que é a resistência de ponta normalizada, e aqui perceba, né, que ele normaliza pelo P', né, tensão efetiva média. Já tem um problema aí, né, porque você tem que saber K0, mas ok. BQ, né, o parâmetro de polipressões, e dois parâmetros que são da metodologia, né, o K barra e o M barra, né, e ele propõe relações para obtenção desses parâmetros, né, do K barra e do M barra, com base em parâmetro de estado crítico, né, lambda 10, que nós discutimos lá atrás, e o Mi, que nós também introduzimos lá atrás. Esses estudos do Plus, do Bean, do Jeffries, eles todos foram feitos em câmera de calibração, predominantemente, com também alguns estudos da Sharon em modelagem com expansão de cavidade, e sempre com areias uniformes, né? Então você vai ver o banco de dados deles, são basicamente areias uniformes, areias médias, né? Para o qual lá o D50, lá o QCN60 do Robert, do Olson Lattari, até bem adequado, né? Areias médias. Raras exceções de alguns solos mais siltosos, com fração, né, de silt, fração argila, maior parte de areias bem uniformes, né? Então aqui já é uma limitação grande, né, e uma linha até de pesquisa que a gente precisa desenvolver no Brasil, né, de ter câmera de calibração e ter condição de ensaiar nossos rejeitos aqui, que a gente ainda tem que adotar muito, importar muita metodologia, né?
E no final, para você chegar no Lambda 10, se você não tiver essa informação, o Pluis, ele sugere que você relacione essa informação, esse parâmetro com a razão de atrito normalizada, né? O FR, ou F, né? Aí depende, é a mesma coisa, tá? Tem autor que chama de FR, autor que chama de F só. Mas você obtém o Lambda 10 em função da razão de atrito normalizada. O RAID recentemente publicou um paper expandindo o banco de dados do Pluis, né? Mas basicamente mostrando que a equação ela é adequada, embora tenha mais dispersão do que o autor conseguiu observar na publicação original, né? De fato, existe bastante dispersão nesses valores do RAID. Com a ausência de informação, você poderia usar, né? Não tem o MI, por exemplo, né? O Lambda 10 você consegue tirar do cone, mas o MI você poderia usar parâmetros típicos, né? E aí consultar o banco de dados do Jeffs, por exemplo, que tem feito bastante obtenção de lindo estado crítico lá, né? E ele sugere para rejeitos arenosos e siltosos algo entre 1.3 e 1.6. Então você poderia aqui usar 1.40, 1.45 como um first guess aí, mas o ideal é ter o inseto axial, que você conseguiria tirar essas informações todas, né? Tanto o lambda 10 quanto o seu a inclinação no espaço P' aqui, e aí refinar a metodologia lá. No final, né, o que você vai ter você vai plotar esses árbitros no gráfico, por exemplo, comportamental, e aqui estão os contornos, né, de parâmetros de estado dentro desse árbitro que o Jeffers e Davis, Jeffers e Bean têm desenvolvido ao longo dos anos, que usa aqui no eixo Y um parâmetro adimensional, né, que é o Q, que multiplica 1 menos BQ mais 1, e a razão de atrito normalizada no eixo X, né? Essa linha que eu desenhei aqui seria mais ou menos, aproximadamente, aqui, menos 0.05, abaixo desse contorno, na região contrátil, acima da região dilatante. E com base nisso, você conseguiria aqui classificar seu solo, tanto em ponto de vista comportamental, como em ponto de vista do estado do solo, para ver se é contrátil ou dilatante, né? A Cheryl tem uma envoltória também, né, um paper de 2007, né, que ela tem uma discussão com o Robertson, um reply do Robertson, que ela volta a discutir algumas coisas, e aí ela apresenta uma envoltória, né, nesse paper lá de 2008. E eu tenho usado também, né, para comparar com os demais métodos, é um que a gente também usa. Então, eu coloquei aqui a envoltória dela, tá até no livro do Jeffers, perdão, essa imagem aqui, não coloquei referência, mas essa imagem tá no livro do Jeffers. Não é a imagem original da Cheryl, mas tá lá no livro do Jeffers. E ela não apresenta uma equação, né, para essa envoltória, é mais um reply, né, uma conversa ali com Peter Roberts, em que ela mostra essa equação sem apresentar, mostra o contorno sem apresentar a equação. Né, e aí... no meu trabalho de mestrado, eu desenvolvi lá uma equação para tentar simular o que seria esse contorno, e uma forma de tentar quantificar isso em profundidade, de ver isso em profundidade. Então, para isso, eu introduzi lá um parâmetro alfa, né, que basicamente faz uma continha, né, da diferença entre o que seria, né, a ordenada aqui, né, do ponto, né, do ponto lido pelo CPTU, e o que seria a ordenada do ponto da envoltória. Né. Se eu conheço a envoltória, eu consigo fazer essa conta, né. Então, quando esse alfa é maior que zero, isso ocorre somente se a envoltória, né, é o caso do vermelhinho aqui, né, a envoltória está acima do ponto, né, então esse alfa fica positivo, daí é contrátil, porque o ponto está debaixo da envoltória. E se esse alfa é negativo, é porque a envoltória está abaixo do ponto, né, então, portanto, é dilatante. Então, eu uso esse parâmetro alfa, que é um parâmetro que a gente introduziu na minha dissertação e também está no trabalho que a gente apresentou no CPT22 para avaliar o potencial de liquefação por esse método. É bem simplesinho, né? E tem o trabalho do Robertson, né? O Robertson, em 2016, ele mudou um pouco os abacos comportamentais dele para tentar mudar as descrições mais para behavior-based, né? Sair de descrições textuais, como silt, argila, etc., para ir para, bom, é clay-like, é sand-like, se comporta como, né, argila, se comporta como areia, para ir para classificações mais comportamentais, que é o que o cone fornece. Então, os trabalhos do Robertson, talvez a maior parte das pessoas que estão escutando já estão mais familiarizadas, né, mas é uma linha que vem de bastante tempo, né, os primeiros papers do Robertson foram da década de
80, né, por volta ali de 86, se não me engano, o primeiro paper dele, ainda com parâmetros não normalizados, depois com os parâmetros normalizados. Então ele propõe lá as normalizações de restrição de ponta, de atrito lateral, os índices de classificação comportamental, e chega finalmente nesse ábaco, né, já em 2009, né, já tinha esse ábaco dele, que depois é atualizado lá em 2016, em que cada região aqui representa uma classe de materiais com base na resistência de ponto normalizada e no atrito normalizado também. O que o Robertson faz ali de liquefação começa em 2010, com um trabalho em que ele usa basicamente casos históricos também, muitos desses casos históricos até do próprio Scott Olson lá, que havia publicado o trabalho dele, a tese de 2001, né? E aí o Robertson usa alguns dados históricos, introduz essa variável, né, QTNCS, que seria, né, a resistência de ponta equivalente, né, de areias limpas, e aí apresenta os fatores de correção para obtenção do QTNCS, né, o KC. Na verdade, esse QTNCS já havia sido introduzido por ele com esses mesmos valores de KC aqui na década de 80, ali, 80, 98, perdão, no paper que ele fez com o Wright. Mas ele traz de novo essa ideia para poder usar esse QTNCS como um contorno que separaria aqui os casos, né, históricos de ruptura por liquefação. Então, ele pega lá vários casos históricos, né, que ele chama de classe A, né, os casos que têm maior confiabilidade de dados do CPTU. Muitos casos do Olson, né, ele tinha muito pouco dado até, e o Robertson filtra ali os melhores para CPTU e coloca esse contorno QTNCS, que na verdade é uma proxy de parâmetro de estado, né? Que ele está dizendo aqui que o QTNCS, se o QTNCS serve para dividir região com trato dilatante, então o QTNCS é uma variável de estado. Na verdade, é uma proxy de parâmetro de estado. E então ele consegue fazer isso com contorno QTNCS 70, e aí ele, né, regiões aqui do ábaco inferiores a QTNCS 70, que estão abaixo do QTNCS 70, seriam contrátiles, regiões que estão acima seriam dilatantes. Em 2016 ele muda um pouco, né, e aí ele apresenta o contorno CD70, e esse CD70 ele é, aqui no gráfico da direita fica mais claro, né, ele é uma junção de QTNCS 70 com um contorno de OCR igual a 4 na região de solos transicionais de argilas, né. Então o que ele está fazendo aqui é basicamente dizer, olha, QTNCS, portanto, né, parâmetro de estado, é o parâmetro para você avaliar estado em solos arenosos. OCR igual a 4, quer dizer, OCR, né, é o parâmetro para você avaliar o estado em solos transicionais e argilosos. Então, areia, você vai olhar para o estado. Solos finos, você vai olhar OCR. O que é um pouco complicado quando você entra na faixa dos rejeitos, né, que não são argilosos, não tem argilominerais, né, mas são materiais finos, bastante triturados, mas às vezes quartzosos. E aí você, esse contorno do OCR igual a 4, eu acho que ele fica um conservador. Mas, ok, é a proposta do CD e 70. Agora, tem uma observação, que aí é o gancho aqui para a discussão dos materiais argilosos, arenosos, que isso é uma avaliação. Não é uma avaliação de liquefação, isso é uma avaliação de estado, né? Você está avaliando se o solo é contrátil ou dilatante. Daí, para ser liquefação, tem outras condicionantes. Na liquefação, comportamento abrupto, colapsivo, de perda de resistência, baixa deformação, com uma alta taxa de perda de resistência, e não necessariamente o solo em estudo, ele tem todas essas variáveis presentes, né? Isso é uma avaliação de comportamento de estado, né? E aí, aqui, uma atenção que a gente tem que ter, né, que eu tirei do trabalho de 2017 dele. Todos os casos históricos de ruptura por liquefação, né, ocorrem em solos de baixa plasticidade e não plásticos, né, o que é consistente com a observação de que eles atingem a tensão de pico abaixo de deformação e depois tem uma fragilidade muito grande. Então é importante a gente entender o que a gente espera de um solo arenoso e o que a gente espera de um solo argiloso, né, porque essas coisas são diferentes. A liquefação típica é esse comportamento colapsivo das areias fofas, né, ou solos não plásticos, em que ele atinge uma resistência de ponta a baixíssimas deformações, seguido de uma perda abrupta de resistência, e com uma alta taxa de perda de resistência. A taxa aqui é muito alta, essa inclinação é muito alta, né? Então a taxa de perda de resistência é muito grande. Depois ele vai encontrar a resistência residual lá, em estado crítico e tal.
a altas deformações. Então, o pico normalmente é atingido por volta ali, de 2% de deformação axial, depois tem uma perda abrupta de resistência, uma alta taxa de perda de resistência. Então, o tempo de reação para esse fenômeno é extremamente baixo, né? É fração de segundos, né? Então, esse é um comportamento onde você não tem como usar métodos observacionais, não tem como falar de ideias de auto-salvamento, ninguém se salva em 20 segundos. Então, esse é um comportamento em que a pessoa que está exposta a ele, ela não tem tempo de reação. O que é um pouco diferente de um comportamento mais dúctil e menos abrupto que acontece às vezes nas argilas. Elas tendem a ser mais dúcteis. Então, o pico é atingido a taxas maiores, a deformações maiores, né? Depois a perda costuma ser mais gradual de resistência, a taxa de perda de resistência ela é menor, e isso te proporciona um tempo maior de reação. Ainda assim, em argilas como as argilas norueguesas, lá, quick clays, né, que são colapsivas, elas ou também métodos observacionais não se aplicariam, né, porque você não tá vendo uma tendência de comportamento mudar, né, de uma hora para outra muda ali e começa a deformar. Mas o tempo de reação é maior, a perda ela é mais gradual, né, comparado às áreas não plásticas, solos não plásticos, né, e colapsivos, metaestáveis. E para ilustrar isso, a gente pode ver lá, é só ver o trabalho do Castro e ver o trabalho do Bierro, e vai ficar muito claro o que cada um, né, estudou. O Castro dava as areias lá, junto com o Casagrande, e você vai perceber, o pico é atingido, e aqui os ensaios do Castro eram em tensão controlada, mas o pico é atingido, sei lá, em 14 segundos aqui, 14 minutos, né, alguns minutos para atingir o pico. Pós-pico era fração de segundos. Um próximo incremento de carga já ia para a condição residual pós-pico. Então, aqui o comportamento é muito rápido, né? Perda de resistência é muito adulta, taxa de perda de resistência é muito alta. E aqui o índice de fragilidade é 0,64, né? Aproximado aqui que eu tentei calcular. E os trabalhos do Bier com as argilas norueguesas lá colapsivas, a mecânica do comportamento é diferente. O pico aqui é atingido em 6,6% de deformação, aqui não dá nem 2%. A perda de resistência ela é mais gradual, a taxa de perda de resistência é menor. O que é bem diferente aqui do caso. O tempo aqui, a escala de tempo é em horas, aqui a gente está falando de fração de segundos. Então, muitas das vezes eu vejo, né, a gente encontra às vezes assim, o material caiu na região contraste, liquefação. Não, estou falando de um solo contraste, né? Se ele é liquefação ou não, vai depender de entender a mecânica de comportamento dele, vai depender de entender se ele é colapsivo, né, se ele tem esse comportamento metastável, se ele é um solo de fato que é não plástico, né, e uma série de outras coisas. Então, cuidados com essas classificações de liquefação é importante para não haver generalizações. Né? Não é porque é contrátil que tem liquefação. Né? A gente está entrando numa seara aí que até a ter compactado está virando liquefação. Então, não é assim. E aqui o último ponto, né, as razões de resistências liquefeitas. Né? E aqui eu vou discutir algumas. Esse primeiro aqui será do... Vou passar tudo na sequência aqui, né? Não coloquei aqui o histórico, a sequência que vai, mas estava lá no primeiro slide. E aqui um comentário do Robertson, que eu concordo, né? A ênfase no projeto tem que ser na avaliação da sensibilidade de liquefação e da resistência liquefeita, né? Porque você garantir a condição de pico para 1.3, isso não quer dizer que a estrutura está estável se houver um gatilho. Então é uma discussão que a gente não vai fazer aqui, mas a nossa legislação ela ainda insiste nesse ponto, né? E aqui o método do Olson, o primeiro que a gente vai introduzir. O Olson, com base nos casos históricos, ele calculou lá uma equação, uma linha média e as faixas aqui de observação dos resultados para as razões de resistência liquefeita. E apresenta essa equação lá no trabalho dele, para um QC1 menor ou igual a 6,5 megapascal. Então, o trabalho do Olson, que ajudou e imputou lá bastante informação para o Robertson. E em 2010, o Robertson apresenta essa equação de resistência liquefeita, já com base lá no QTNCS, né, toda aquela história que a gente viu lá atrás. E até no livro do Jeffers, né, ele mesmo coloca, né, que o best practice lá, a boa prática dos Estados Unidos é ainda usar o Robertson 2010. E no livro dele, ele sugere uma modificação na equação, né, do Robertson,
que é essa que estou apresentando aqui. Ele muda o formato da curva para uma curva mais exponencial. E coloca lá a equação, que é essa que está aqui do lado. Né? Uma equação com os mesmos casos históricos, só um ajuste de curva que ele faz diferente. E recentemente, o Robertson, em algumas apresentações que ele tem feito, né, ele tem apresentado esses updates na equação inicialmente proposta por ele em 2010. Então, teve a apresentação que ele fez lá no Vancouver, teve uma própria aqui no Tecnia Brasil, em que ele atualiza o valor de QC, né, para os solos transicionais, atualiza o valor de KC, quer dizer, desculpa, o valor de KC aqui para solos transicionais. Então, quando você está aqui no IC, né, valores de IC acima de, próximo de 2.6 a 3, né, ele aumenta os valores de KC, né, a curva inicialmente proposta por ele. E aí, com base nisso, ele atualiza também a sua equação para fazer um formato mais exponencial, que é o que o Jeffers tinha comentado lá no livro dele, também caminha para esse formato mais exponencial, já com esse novo KC, e aí propõe essa nova reta aqui, essa nova curva, perdão, com essa equação que está aqui mostrada de circulada aqui, quando o IC é menor que 3, né? E quando o IC é maior que 3, um índice comportamental do solo maior que 3, e aí ele já recomenda que você use a própria equação de resistência molgada, né? Que a resistência que é feita seria a mesma que a molgada, você calcula logo a resistência molgada com base no atrito lateral do solo. Então, basicamente, seria o Fs por sigma linha vezes zero, né? Ou Fr vezes o QTN dividido por 100. Lembrando que QTN para argilas é igual a 1, né? Então, isso aqui, na verdade, é QT, né? Então, essa é a equação que ele propõe nesse update que ele faz em 2020, basicamente dividindo, então, solos arenosos e transicionais, IC menor do que 3, aí você calcula com base no que tem NCS, ou seja, IC menor que 3, você vai usar a proxy do parâmetro de estado para tirar a resistência residual, e para solos mais argilosos, IC maior do que 3, você vai usar a equação típica de argilas, que é basicamente resistência amolgada, resistência a grandes deformações, que é dada pelo FS. Então essa é a divisão que ele faz, né? E para finalizar aqui, vou trazer um exemplo aqui para a gente discutir, e aí eu finalizo e deixo um tempo aí para as perguntas. Bom, esse exemplo é um exemplo típico do quadrilátero, acho que muita gente vai se identificar com isso, né? Então, um rejeito de minério de ferro, né? A gente tem aí, essas amostras foram várias amostras em profundidade, tá? Então, por isso que elas variam um pouquinho ali. Tem uns que tem mais fração de areia, por essas tracejadas aqui, né? Tem frações de areia maior. E essas outras aqui, praticamente só silt, né? Com a fraçãozinha de argila. Então, é bastante siltoso, né? No nicho dos silts, esse complicador, né? Que esse solo transicional aí, que a gente tem que lidar com ele no quadrilátero, esse rejeito transicional, né? Então, é bem difícil. Mas esse é o material, bastante uniforme também, né? Bastante silt e poucas argilas e tudo mais. Pouco fração areia e fração argila. E aqui a aplicação de alguns métodos, né? Então, a gente aplica aqui Robertson 16, Robertson 2010, que é o GTNCS, Shadow e Cunning, Plus, et al. Nem aplicamos Olson, percebe aqui. Até coloquei na apresentação, depois não coloquei no exemplo, né? Mas teria que fazer correção para compreensibilidade e tal, então a gente tem caminhado longe aí do trabalho do Olson um pouquinho, porque nessa faixa de rejeitos aqui é complicado. Mas o que a gente observa aqui, o C, né, contraste, o D é dilatante, tá, em todos os ensaios aqui. Então tem um trecho inicialmente aqui dilatante, né, e esses métodos observam isso, o método PLUS, por exemplo, é o que mais pegou aqui esse trecho certinho, os outros têm umas oscilações. Mas, no geral, concordam que existe alguma coisa aqui mais dilatante e depois entra num trecho mais contrátil, né, ao longo da profundidade. O método do PLUS, ele indica que nesse trecho de 8 a 14 metros, um pouco mais de oscilação entre contrato e dilatante. Então, está mais próximo da envoltória, né, tangenciando a envoltória, com lentes contrátis, lentes dilatantes.
O que também é difícil caracterizar, você não vai conseguir setorizar isso aí na barragem. Então, para fins de um estudo, admitiria contrato, né? E aqui entre 18 e 20 metros também você tem uma série de oscilações que, lentes minúsculas, né? Que a gente entra em contratos dilatantes pelo metro de plus. E os demais métodos já também nem pegam tanto assim, pegam muito mais contrátil. O método Robertson, de 2016, você vê que ele nem identifica muito bem esse trecho entre 18 e 20 metros que oscila aqui próximo da fronteira, né? Isso por causa daquele OCR igual a 4, né? Aquele trecho de material mais argiloso que a envoltória de OCR igual a 4 se afastou da envoltória de QTNCS. Então aqui o Robertson pega, mas o QTNCS aqui indica, né? E a avaliação de resistência liquefeita, a gente fez aqui alguns histogramas, né? Esse trabalho, eu devia ter mencionado, né? Esse trabalho é um trabalho que a gente desenvolveu para o Tales e MineWay, então ele está em fase de publicação, né? Fiz em parceria com alguns amigos, né? O Marcos lá da Vale, o André Faria da Pimenta e o Felipe Barros da Stato, então a gente está ainda publicando, em breve vai estar talvez disponível para leitura. Mas aqui os histogramas, né? Então, o histograma do Olson, que dá, a gente percebe isso mesmo, né? O Olson dá valores muito mais, quer dizer, o coeficiente de variação é menor, né? Ele tende a não ter muita dispersão de valores. O Robertson 2010, modificado por Jeff Zibin, deu um pouco mais de coeficiente de variação, né? Abriu mais de padrão maior, mas ainda com valores mais relativamente mais próximos, e o Jeff 2020 deu valores bem mais altos até, né? Se a gente fosse olhar a moda aqui, né, o pico dessa curva, ela é atingida aqui em razões de resistências bem maiores. Isso nos instigou, né, a avaliar um pouco mais esse método, e a gente percebe que tem aí alguma dificuldade em implementar esse método. Aqui a gente fez, esses aqui são isolinhas, né, de valores de IC, né? Então IC 2.4, IC 2.6, 2.8, 2.95, e os pontos em verde é pontos em que não houve, quer dizer, houve menos que 50% de variação entre a nova equação lá do Robertson e a equação que o Jeffries modificou em 16 lá. E os pontos em vermelha tiveram mais 50% de desvio, né? O Robertson deu bem maior, né? Mais que 50% maior do que a equação dele mesmo, né? Que o Jeffries modificou em 2016. E esses pontinhos aqui são do nosso solo, né, do nosso rejeito que a gente estava estudando, são os pontos do nossa investigação que apresentaram mais que 50% de desvio de um metro em relação ao outro, que casam certinho com a região aqui que a gente identificou que realmente acontece isso. Então, solos transicionais aqui entre 2.6 e 2.95 de C, né, que é a faixa que a gente tem lá, maior parte das vezes, no minério de ferro, e próximo da região central ali, normalmente adensada do Ábaco, é onde tem grandes divergências, e o método Robertson ele dá valores maiores em relação aos demais métodos, principalmente esse do Jeffries e Bean que a gente comparou, mas também em relação aos outros, tá? Então, ainda é um método que a gente está tendo dificuldade de usar, né? Vamos ver se o paper oficial, quando sair, vem com alguma modificação. Bom, considerações finais, para não estourar o tempo aí. Avaliação do potencial ou suscetibilidade, né, liquefação estática, né, já é uma rotina nas projetistas, principalmente após 2015, né, ruptura de fundão. Muito tempo se fez estudo de Olson, né, o Olson dominou, assim, muitos estudos a gente viu no passado, hoje a gente está já usando métodos mais sofisticados, que bom, né? A gente tem um grande problema de compressibilidade no método Olson e que restringe muito a aplicação em solos mais compressíveis. O ensaio de campo, né, nesse caso, o CPTU, são os mais amplamente usados, né? Dificuldade de obtenção de amostra deformada, né? O SPT com todas as dificuldades que a gente tem. Então, o CPTU acaba sendo o método mais adotado. E as metodologias, elas são basicamente baseadas em avaliações empíricas, né? Que é a linha muito seguida pelo Peter Robertson. E as abordagens numéricas experimentais, né, do Mike Jeffries e do Bean e dos demais inúmeros, Howard Pluis e inúmeros outros. Tem mais de 35 anos, né, de desenvolvimento dessa metodologia, se a gente pegar lá o paper original do Bean de 86.
Os rejeitos que são dispostos hidraulicamente, eles normalmente têm alto índice de vazios, né? Muitas vezes aqui no quadrilátero são arenosos, siltosos, de baixa plasticidade, estão saturados ou com alto grau de saturação. E principalmente as regiões submetidas a baixas tensões de confinamento, né? As regiões mais suscetíveis à liquefação. Quando a consequência da ruptura é alta, eu ainda acho prudente admitir que a perda de resistência pode ocorrer ao longo da vida útil da estrutura. Né, se pode ocorrer, né, isso vai ocorrer, vai um pouco contrário aí a essa recomendação que muitas vezes tem de 1.3 no pico, né? 1.3 no pico não garante liquefeito, né, e a fragilidade, se for alta, o liquefeito vai ser menor do que 1, ou seja, você está esperando um gatilho para romper. Então, eu ainda sou do if can, you will, né? Você pode liquefazer, vale liquefação, vale liquefazer. E o gatilho pode ser pequeno, né? Depende do estado de tensão. A gente viu lá nos primeiros slides, né? Se o estado de tensão estiver muito próximo da envoltura de colapso, qualquer gatilho pode ser suficiente para jogar na envoltura de colapso. Então, o gatilho pode ser pequeno, pode ser estático, pode ser dinâmico, pode ser desconhecido. A gente simplesmente não sabe, né, o que pode ser o gatilho. Os métodos de Pluijs, Sherrill e Kahn e Robertson, eles costumam dar resultados semelhantes, mas algumas divergências podem acontecer, principalmente em solos parcialmente saturados, que a poropressão ela está presente lá no parâmetro do Pluijs, do Sherrill, e não está no Robertson. Então, pode dar diferença. E a metodologia proposta pelo Robertson em 2020, ela tende a superestimar, né, a razão de resistência liquefeita na região dos solos transicionais, e principalmente na região central do ábaco, né, dos solos normalmente adensados. Então, atenção aí a esse ponto. Ainda temos dificuldades em usar essa equação, mas foram minhas primeiras experiências também com o método. Então, se alguém tiver melhor experiência do que a minha, vai ser bom compartilhar, porque até então eu tenho achado essa nova atualização do Robertson, não, superestimando um pouco esses parâmetros de razão de resistência liquefeita aí. Bom, é isso. Queria agradecer pelo convite mais uma vez, pessoal do Geotecnia Brasil, especialmente o Felipe, que fez o contato comigo, um grande amigo aí já de bastante tempo. E estou à disposição para as perguntas e comentários que vocês tiverem aí, se eu souber respondê-los, né? Obrigado, Mauro. Obrigado por sua apresentação. Agora, toma uma água, respira um pouquinho, porque você falou sobre temas importantíssimos. Eu gostaria também de agradecer, em nome de todos, nossos colegas que estão nos assistindo, de vários lugares do Brasil. Eu que seu tema é muito polêmico, Mauro, e realmente aqui a gente poderia entrar em águas perigosas. Mas eu tenho uma boa notícia. Né? Você disse que precisamos de uma câmera de calibração, né? E está previsto iniciar esse tipo de estudo dentro do quadrilátero ferrífero. Tá? Não sei quando isso será estarteado, mas graças a Deus haverá pesquisa brasileira, né? Porque é bom lembrar que a maioria dessas abordagens são basicamente métodos empíricos, então é sempre cauteloso o uso, o emprego desses métodos fora do contexto no qual foram desenvolvidos esses métodos, né? Vamos lembrar disso. Também eu tenho aqui uma outra curiosidade. Eu tive a oportunidade de trabalhar numa estrutura dentro do quadrilátero, estrutura de contenção de rejeitos, em que o material era rejeito com comportamento clay-like. Então, é bom também a gente alertar nossos colegas que a maioria dessas correlações também não foram desenvolvidas para rejeitos com esse tipo de comportamento, mas sim com rejeitos com comportamento sand-like, né? Tipo arenoso. Antes de entrarmos na fase do debate e das perguntas, eu também gostaria de agradecer toda a equipe da Geotecnia Brasil, em especial
as alunas da UFSCar, Giovanna e Karen, que estão nos bastidores nos ajudando. Muito obrigado, viu? Elas estão coordenando a nossa live. E também eu gostaria de agradecer ao Matheus, que está também aí escondido nos ajudando. Nós que agradecemos. Muito obrigado. Muito obrigado. Então, já que eu sou o moderador, eu vou declarar aberto o debate. Não temos ainda perguntas aqui no chat, então o meu conselho é pessoal que está assistindo, em primeiro lugar, curtir o vídeo, e se não tiver inscrito no canal, inscreve-se. E aqui eu tenho uma dúvida com relação à velocidade de cravação do cone. Será que, ao variar a velocidade de cravação do cone, nossa percepção do potencial de equilibração pode ou não melhorar? O que, que você acha, Mauro? Uhum. Não, essa é uma excelente pergunta. A gente está muito trabalhando assim, no quadrilátero aí, né? Quando a gente trabalha com esses rejeitos de minério de ferro, a gente está lidando com essa faixa transicional, né? Esse material de comportamento transicional, muitas vezes, né? Que é o material siltoso ali, o rejeito siltoso, que tende a ter uma permeabilidade mais baixa do que uma areia, o clean sand lá, mas às vezes tem drenagem parcial, tem efeito de drenagem parcial, né? A poropressão está dissipando ao longo do processo de cravação. Então isso afeta com certeza, porque se você tiver redução, cravar mais rápido, tiver, por exemplo, maior geração de poropressão, seu U2 aumentar, vamos até supor que você não aumente o QC, né? O QC seja o mesmo, que também não é verdade, mas suponha que não aumente. Só de aumentar o U2, você diminui o QT, porque você mexe no QT, porque a sua correção de efeito de áreas desiguais vai ficar diferente que essa poropressão aumentou. Então, com certeza, mexe, e aí se mexer no QT, todos os pontos vão dançar ali no ábaco de classificação comportamental, né? A gente não sabe falar se essa magnitude é grande, né, ao ponto de, né, de você falar que um rejeito ele passa a ser contrátil ou passa a ser dilatante se você aumenta a velocidade de cravação, mas ela é fato que ela existe, né? Agora existe também uma discussão que eu acho mais difícil, que é assim, até que ponto você aumenta isso, né? Porque se o material está gerando uma alta drenagem ao longo do CPTU, talvez ele não tenha uma condição não drenada. Talvez você não é factível se imaginar. Porque assim, a questão é, na ruptura, a ruptura, se ela vier acontecer e mobilizar e cisalhar, se ela for muito rápida, ela não vai permitir a dissipação de poropressões, né? O material pode ter uma velocidade de contração volumétrica maior do que a velocidade de dissipação de poropressões. Aí vai ser a condição não drenada. Agora, se ele drena tanto, se ele for um material que está drenando tanto e tal, pode ser que na própria ruptura não vai ter essa condição de não drenada. Então, a dificuldade que eu tenho é saber até onde você vai com isso. Sair de 20 milímetros para segundo para 50 milímetros para segundo, para 100, para 200, aí se eu tiver que cravar um cone a 500 para mobilizar a condição drenada, se eu tiver que cravar esse cone tão rápido assim, talvez o meu solo não seja um solo em que eu tenha que ficar preocupado com condição drenada, porque está drenando demais, né? Então, esse limiar que eu acho que é a grande dificuldade, né? Senão a gente vai começar a implicar em nossos projetos velocidade de cravação que simplesmente não tem paralelo com a velocidade da ruptura da estrutura, né? Perfeito, perfeito. E já temos, assim, um pessoal aqui no chat rebatendo. Por exemplo, o Lennon, ele escreveu o seguinte, ele escreveu que no próximo Cobrasec, que será em agosto, foi publicado um artigo do Fernando Danzig, né, professor da COP, que trata dessa influência da velocidade de cravação. A gente conhece os efeitos, mas assim, todos esses métodos foram desenvolvidos com a velocidade padrão de cravação. De repente, uma sugestão de pesquisa é desenvolver um novo método de avaliação de suscetibilidade à liquefação, utilizando justamente a variação, essa resposta que muda em função da velocidade. Sim. E eu quero saber...
Opa, só aproveitar, aproveitar o comentário e deixar de recomendação aí, no CPT22 agora, em Bolonha, a gente teve alguns papers discutindo esse assunto, especialmente um pessoal da Áustria. Eles têm grandes problemas com silts lá, né? Encontram muito, tem natural mesmo, encontram muito silts. Então eles estão interessados em estudar muito isso. E o pessoal do NGI também tem feito algumas pesquisas offshore com isso. E eu acho o trabalho do NGI interessante, porque por ser offshore, você já tem a garantia de saturação. Então você sabe que está no meio saturado. A sua questão passa a ser simplesmente a dissipação de porapressões, né? O que a gente, às vezes, não tem essa certeza no rejeito, né? Às vezes a gente está cravando um cone no rejeito lá, e você pode estar cravando no meio parcialmente saturado, que tem 90, 80% de saturação, mas não tem 100%. Então tem um pouco também de influência da saturação do meio. E aí, quando você vai para o offshore, é interessante, porque o offshore tem saturação. Essa questão toda, essa parte ser velocidade. Ok, mano. Muito obrigado. E também, o Lennon, ele perguntou se você chegou a utilizar a nova publicação do Robertson, que foi em 2021, no Canadian, se não estou enganado, com um novo gráfico de FR QNT, QTN. Você chegou a utilizar isso? Eu não sei se esse ábaco que ele está se referindo é esse que eu mostrei no final de 2020 para resistências liquefeitas. Se for, aí a gente chegou a utilizar sim, que é esse trabalho que eu mencionei que a gente está desenvolvendo aqui. Eu posso voltar ele para a tela aqui? Deixa eu voltar. Sim, eu acho que ele começou em 2016 e agora em 2020 também fez uma nova apresentação. Em 2021 ele publicou o paper, incluindo as informações dos registros de fundão dentro do ábaco dele, enfim, se não estou enganado. Esse eu não conheço. O que eu conheço... Uma última publicação assim, de 2021, muito recente, do Canadian, mas eu vou falar para a plateia que haverá uma nova atualização em 2023, e uma nova em 2025, e uma nova em 2027. De fato, é um método empírico que vai acompanhando as falhas dele, tá? Ok? Essa que é a verdade. Deixa eu ver aqui. Não temos outras perguntas, mas eu tenho, assim, uma pergunta agora muito, muito específica, viu, Mauro? Você mostrou as distribuições estatísticas de três métodos. Que eram, eu acho que eram distribuições log normal, né? Provavelmente. Onde você havia basicamente extraído os índices estatísticos, tipicamente média e desvio padrão, e aí você reportou apenas as curvas, né, da log normal. Se eu não estou enganado, seria isso, né? Isso, eu coloquei na tela aí, não sei se você está vendo, coloquei na tela. Não estou vendo, porque o Matheus ainda não compartilhou, agora está compartilhando, perfeito. Ah, tá, ótimo, okay. Perfeito. Perfeito. Não, são esses gráficos, exatamente. Aí eu pergunto para você, na prática, você usa qual valor? Ou seja, você usa qual quantil? 30%, 50%, 75%? Para fazer análise de estabilidade e depois emitir, né, um parecer técnico de acordo com a norma. Uhum. Essa pergunta é excelente, né? A gente gosta sempre de olhar a distribuição, entender a distribuição e depois, de fato, escolher um percentil. E é um assunto que a gente já debruçou um pouco assim, na bibliografia. Não temos assim, guidelines muito claros, né? Tem um trabalho do Popescu de 97 que é muito bom, ele usa variabilidade espacial e chega numa indicação de um percentil 20, tá? E o próprio Robertson cita esse trabalho do Popescu em várias ocasiões, e até no trabalho dele, Brumadinho, que o Robertson faz, ele usa também percentil 20. E aí quando você vai, assim, o Olson já viu alguns trabalhos dele que ele usa o percentil 33, né? Então a gente fica normalmente entre esses valores, percentil 20, 33. Eu gosto muito de ver a moda dessas distribuições, pegar, né, o que seria o pico aqui, né, o valor de maior frequência de ocorrência. Porque... Sabe o que está acontecendo, Mauro? A gente está vendo a tela errada. Estamos vendo a tela do apresentador e não a tela onde você está projetando.
Eu estou vendo os dois slides na sua tela. Ah, tá. Não, perdão. É que eu tenho que fazer uma mágica aqui, perdão. Agora eu acho que vai. Vê se foi agora. Agora foi. Perfeito. É, tem sim. Agora não sei cadê meu mouse. Ah, achei. Não, então, então eu estava dizendo... O percentil, o que você falou, 25, o... estaria mais ou menos aonde nessa não, perfeito. tracejada? Perfeito. Aí o exercício que a gente sempre faz é, né, primeiro, olha, eu gosto muito de olhar a moda, tá? Porque o valor de maior frequência de ocorrência é o valor que mais ocorreu na distribuição. Então, eu gosto de olhar essa moda e ver a que percentil essa moda ela corresponde. Normalmente, ele corresponde a algo próximo de um percentil 20 ou um percentil 33. A gente tem observado muito isso, assim, as razões de resistência não drenadas, elas normalmente se distribuem numa log 3. Isso porque você tem a concentração de baixos valores aqui e pouquinhos valores mais altos. Então, normalmente, uma log 3 é a que melhor adequa. Isso dá uma moda próxima, às vezes, de um percentil 30, 33. Então, a gente avalia sempre a posição da moda e vê se está dentro desse range de 20 a 33. E a gente discute alguma coisa nessa faixa entre 20 e 33. Agora, isso é uma discussão interessante porque eu me lembro assim, no passado, tinha uma certa resistência de explicar isso para as pessoas. Todo mundo achava que eu tinha que usar média. E a distribuição log normal, a sequência é mediana, é moda, mediana, média. Então a média ela está aqui na frente numa distribuição log normal. Ela corresponde a um percentil, às vezes, bastante elevado, da ordem de 60. Tá? Depende da curva, né? Mas ela vai ficar bem que deslocada. Então, ela está acima de 50, com certeza. Se fosse uma gaussiana, a média seria 50. Mas uma log normal, a média está lá para frente. Então, você usar média é bastante arrojado. A gente não, média, assim, com certeza, não é o valor que a gente recomenda usar. A gente ficar entre a moda, o percentil 20, o percentil 33, o primeiro quartil, algo nessa faixa que a gente avalia. Então, esse tem sido o caminho. E tem até um. A gente fez um paper em 2000, fiz com o professor Saulo Ribeiro, em 2018, né, no Cobrancegue, em que a gente começava. Sugeria esses valores, né? Lá a gente sugeria o percentil 20 na época, mas de lá para cá, assim, dentro dessa faixa eu tenho trabalhado. E lembrando que, assim, quando você vai para o estruturalista, né, o G estrutural, o FCK do concreto é um percentil 5, né? O pessoal do concreto usa o percentil 5 para projetar. Então, se eu usar um 20, não estou sendo arrojado, estou sendo bem mais. Não estou sendo conservador, estou sendo bem mais arrojado até que o pessoal que trabalha com concreto, que é um material muito mais controlado, muito mais menos heterogêneo do que o nosso, né? Então eu acho que esses percentis altos a gente certamente não deveria usar. Não, perfeito. Só para deixar claro a quem está nos assistindo, quanto menor o percentil, menor é o valor de resistência, né? Então, Isso. se ele colocar 25, provavelmente vai ter 0,06 de razão de resistência. Se ele colocar 50%, terá 0,10, alguma coisa assim. Mas você aplica um limite inferior na sua análise? Tipo, abaixo de 5%, tipo, abaixo de 0,05, não existe razão de resistência liquefeita. Não, assim, a gente, quando tem valores muito baixos, normalmente são 0,01, alguma coisa assim, a gente deixa na distribuição e escolhe o percentil. A gente costuma, às vezes, olhar se tiver valores muito altos, né? Às vezes, igual esse método do Robertson, como eu mencionei, que a gente aplicou de 2020 aqui, ele assustou quando a gente usou, porque ele resultou em razões de resistência liquefeita muito elevadas. Algumas da ordem de 0,35, 0,4, que é muito alto para uma liquefeita. Então, a gente corta, né, no caso do método Robertson, e quando tem valores extremamente baixos lá, um 0,01 e tal, a gente dá uma olhada também para ver se precisa tirar, para entender por que que deu aquele valor. Às vezes pode ser, né, assim, quando você tem esses rejeitos muito fofos, que acontece com, a gente não discute tanto isso aqui no Brasil, mas acontece que esse problema da qualidade da informação. Você está medindo um FS, um QT, no limite inferior da célula de carga, às vezes, né? Então, a sua confiabilidade nesse dado ele é muito, muito baixa, né? Você deveria usar cones de menor capacidade de carga, que são mais adequados para solos mais fofos. A gente, às vezes, usa o cone padrão, né, de 10 mega. Então, a gente olha para ver se não tem problema disso, se não tem um problema de uma resistênciazinha de ponta lá, muito miudinha, que está dando um problema de leitura, né? Mas, se não tiver, a gente, se é muito baixo, a gente elimina.
Ok. E agora, só finalizando aqui as minhas perguntas. Eu estou na espera também de outros comentários aqui da plateia virtual. Eu queria dar um passo à frente. Por quê? Você apresentou métodos que corretamente você chamou de screening, ou seja, tipo uma primeira avaliação do rejeito no campo, com um ensaio que é extremamente repetível, né? Ou seja, você pode chamar 10 empresas diferentes, os resultados das 10 campanhas serão basicamente os mesmos. Isso é bom. Eu já presenciei também um resultado assim. Esse screening, ele já começa a responder à pergunta, o rejeito pode depois fazer? Só que a gente, na nossa análise de engenharia, nós temos outras perguntas que precisamos responder. E são elas: como vai, se ele pode depois fazer, como vai depois fazer, e realmente se ele vai depois fazer depois, né? Nessa ordem, então, de análise, o que, que você acha que essa avaliação com o método de screening pode nos ajudar, tanto no como liquefaz e no se vai ou não liquefazer? Qual é a sua opinião a respeito disso? Uhum. Bom, não, ótima pergunta. De fato, o screening tem que ser entendido dessa forma, né? Você está avaliando, eu até tento sair um pouco da liquefação, a gente está avaliando o estado do solo, né? Quando você usa um screening tool, né? Está avaliando se ele é contrátil ou dilatante, né? Você está aí na região de solos que tem comportamento contrátil ou dilatante. Eu digo isso porque a liquefação, ela é esse comportamento metaestável, de perda de resistência acentuada, a baixa deformação, tipo de solos não plásticos, né? E muitas das vezes, você está trabalhando, sei lá, num solo residual, altamente plástico, com várias características ali que não parecem ser o caso da liquefação, né? A gente, às vezes, encontra pessoas discutindo, porque caiu na região contrátil do ábaco do Robertson, é liquefação. Então, primeira coisa é assim, entender que nós estamos simplesmente avaliando estado, né? Estamos vendo se é contrátil ou dilatante. Agora, se vai liquefazer, você vai ter que olhar diversos outros elementos, né? É plástico, né? Tem evidências que te levam a crer, ok. Aí você vai concluir que ele tem potencial a esse comportamento que a gente chama de liquefação, né? Que é essa perda abrupta de resistência, baixa deformação, colapsiva e tal. Agora, como vai liquefazer? Dependeria de entender o estado de tensão dos pontos, né, que estão na envoltória e o quão distantes eles estão da envoltória de colapso. Porque se você consegue conseguir construir, isso aí hipoteticamente, né, filosoficamente, mas se você conseguisse garantir que ao longo da vida útil, né, os pontos do seu solo, né, os estados de tensão ali nunca vão caminhar em direção à envoltória de colapso, seja por uma alteração de tensões estáticas, dinâmicas, ou de regime de pora-pressão, ou por qualquer outro gatilho que seja, né, que pode acontecer, você não vai ter liquefação. Por mais que o material tenha suscetibilidade aquela doença ali da liquefação, mas o seu regime de tensões, ele está longe da envoltória de colapso. Então, isso você só conseguiria saber em uma análise do tipo tensão-deformação e usando modelos constitutivos que representem esse comportamento, né, que são mais complexos também. Então, isso para você ver. Agora, o que pode levar a isso acontecer? Uma série de modificações na estrutura, seja do ponto de vista de alteração de estado ou de alteração de regime de pora-pressão, que vai deslocar uma porção significativa dos rejeitos ou do solo que você está estudando para a envoltória de colapso. Porque se você tem 1, 2, 5, 10 pontos lá, uma regiãozinha ali, que liquefaz, né, que baixa na envoltória de colapso e perde resistência, há uma redistribuição de tensões, né? E nesse momento que há a redistribuição de tensões, outras regiões podem também caminhar para a envoltória de colapso. Então, deveria haver algum mecanismo que faça isso. A dificuldade é você, enquanto engenheiro, garantir que em nenhum momento da estrutura isso vai acontecer, né? Dado que você já concluiu que ela tem o potencial daquele tipo de comportamento, como que você garante que em nenhum momento da estrutura haverá alterações
em estado de tensão que podem deslocar uma porção, às vezes até pequena, de uma superfície de ruptura para a envoltória de colapso. Como que você garante isso? É, aí você pode, claro, colocar recomendações bonitas no relatório, né, de não faça explosivos, não faça isso, uma série de coisas que, ok, você pode colocar, mas é muito difícil você garantir que nenhum regime de alteração de tensões vai acontecer ao longo da vida útil, né? Por isso que eu sou mais da opinião do, né, if it can, you will, né? Se pode liquefazer, se você já constatou que essa doença, né, liquefação está lá presente, ficar discutindo muito possíveis gatilhos, né, que possam levar a, eu acho que é um exercício que a gente não consegue, às vezes, nem imaginar de onde pode vir esse gatilho. E eu acho que não precisaria ser feito, sabe, esse exercício. Perfeito. Temos aqui uma pergunta aqui no chat. A pergunta é do Lucas Faria. Ele gostaria de saber se, na ausência de um número consistente de ensaios CPTU, quais outros métodos empíricos você acha confiáveis para usar de apoio na análise de suscetibilidade à liquefação? Antes de você responder, Mauro, também uma outro problema que eu presenciei, que o emprego desses métodos empíricos baseados no CPTU são muitas vezes, eu diria praticamente a totalidade das vezes, conservadores se comparados com resultados de uma campanha de ensaios triaxiais de laboratório e amostra de rejeito reconstituído, por exemplo. Então, qual é a sua opinião agora? Se está faltando CPTU, como é que a gente pode avaliar a suscetibilidade? Acho que os geotécnicos, né, da nossa geração, eles não sabem trabalhar se não tiver CPTU, né? De tanto que está acostumada a interpretar CPTU. É o que você falou, né? O que você já falou, né? A gente teria que ter outras formas de avaliar o estado do solo, né? E isso você poderia fazer conhecendo, por exemplo, né, a linha estado crítico, né? E sabendo, se você conseguisse conhecer ali a linha estado crítico, conhecer os índices de vazios, né, nos estados de tensão que o seu rejeito está no campo, né? Você poderia tentar tirar ali o parâmetro de estado. A Cheryl até faz isso no trabalho dela em 2007 com o rejeito lá da Rose Creek Tailings, que ela apresenta o método. Ela até calcula lá, ela tira o índice de vazios com base no teor de umidade, né? Que ela conhece saturação, que é 100%, estava saturado. Calculou GS, calculou teor de umidade. Ela tira o índice de vazios. Se você conhece, então, o índice de vazios via teor de umidade para um dado ponto do solo, em que você consegue estimar o estado de tensão, e você conhece a LEC, você consegue tirar parâmetro de estado. Então, é um exercício que você pode fazer, né? Ela, no paper dela, até ela observa lá que os valores estimados dessa forma ficam, parâmetros ficam maiores do que o do CPTU. Então, vale a pena conferir esse trabalho de 2007 dela, que ela, inclusive, o título é, né, Potencial de Liquefação em Silts, né? Porque ela está estudando um silt bem contrátil lá, que é o Rose Creek Tailings, né? Um rejeito do Canadá. Então, é uma forma, né? Você, com base, estimando o índice de vazios in situ via teor de umidade, né? Dado que o meio é saturado, né? E também, se não for, você não tem nem que ficar preocupando com liquefação, você provavelmente está preocupado no meio saturado mesmo. Então, tira o índice de vazio de forma indireta, conhece a LEC, você consegue saber o parâmetro de estado. É uma forma, né? Perfeito, estamos basicamente com mais de uma hora e meia de evento. Eu acho que então podemos seguir para o encerramento. Foi realmente uma apresentação muito técnica. Você apresentou de forma detalhada os métodos empíricos de avaliação de suscetibilidade à liquefação através de CPTU, e isso foi realmente para todos nós uma aula sobre esse tipo de abordagem, né, que está sendo utilizada sistematicamente, basicamente, em todas as estruturas, principalmente aquelas em fase de descaracterização. Temos agora uma última pergunta aqui, que é do Matheus.
que ele basicamente colocou a pergunta aqui no chat já no, nos últimos minutos da recuperação, mas vamos lá. Ele pegou o gancho aqui da pergunta do Lucas e ele gostaria então de saber que dentre essas outras formas, se você conhece métodos geofísicos que podem ser aplicados na avaliação da suscetibilidade à liquefação. Métodos elétricos ou sísmicos, eles são métodos que potencialmente podem ser utilizados? O que você acha, Mauro? Eu conheço pouco da geofísica, mas eu acho que ela auxilia bastante a gente na identificação de regiões saturadas, né? Com as eletroresistividades, né, que a gente está bastante ficando acostumado agora com isso, que está sendo bem comum, né? A gente pegar lá, com base em geofísica, identificar regiões saturadas, entender o fluxo, né, regional ali, isso ajuda bastante também, mas não para avaliar estado, né? Eu, pelo menos, não conheço, mas acaba sendo uma informação importantíssima para a gente entender saturação dos rejeitos, bolsões de saturação. Essas barragens normalmente têm diversos bolsões de saturação, né, que ficam ali reclusos e que não conseguem drenar, né. Então, isso é uma região que, bom, saturada, se tiver o CPTU naquela região indicando que o material está fofo, está contrátil, e é um rejeito que a gente sabe que tem colapsibilidade, etc., as informações em conjunto acabam ajudando a gente a tomar a decisão de que aquela barragem, aquele trecho, aquele pedaço ali é mais problemático. Então, é uma informação super importante mesmo, mas ela acaba sendo uma informação auxiliadora ali dentro do processo, né? Mas toda informação é boa, né? Principalmente na falta de informações. Tá. Muito obrigado, viu, Matheus, por sua pergunta. Muito obrigado, Mauro, tá, por estar conosco até essas horas. Eu já estou sentindo, assim, um pouco de fome, assim, né? Na hora de jantar, né? E muito obrigado também a todos que ficaram conosco até agora, que estão nos assistindo. E então, eu, assim, desejo muito sucesso na sua carreira, Mauro. Eu fiquei impressionado com a sua apresentação, excelente, chuvas de elogios aqui no chat. E renovo meu convite a todos os que não curtiram ainda o vídeo para curtir, todos que não se inscreveram no canal para se inscreverem. E também a gente se encontra, então, no próximo vídeo desse nosso seminário virtual de barragens. Um grande abraço e até a próxima.